Quer aprender a fatorar? A hora é agora! Fala, estudante! Professor Cristiano Marcel é quem vos fala. Hoje você vai aprender a fatorar a diferença de dois quadrados. Assim, ó, a ao quadrado menos b ao quadrado. Basta você multiplicar a soma pela diferença. Se você inverter, também dá certo. A mais B vezes A menos B, ou se você preferir, A menos B vezes A mais B. Tanto faz. Mas como é que funciona isso? X ao quadrado menos 25. Pensa comigo. Eu vou colocar aqui X ao quadrado, vou repetir o X ao quadrado, e esse 25 é a mesma coisa que 5 elevado ao quadrado. Tem ou não tem uma diferença de quadrados? Tem, pô. Olha lá, X ao quadrado e o 5 ao quadrado. Pego esses dois termos e transformo numa soma multiplicada por uma diferença. Ou seja, X mais 5... vezes x menos 5. Pronto, cara, você acabou de fatorar x ao quadrado menos 25. Vamos fazer um outro? X ao quadrado menos 49y ao quadrado. Bom, se você tiver um pouco de cuidado, você vai colocar aqui x ao quadrado. O 49 é a mesma coisa que 7y elevado ao quadrado, correto? Porque 7 ao quadrado, 49. Y ao quadrado é o próprio y ao quadrado. Vamos multiplicar aqui então a soma. X mais 7y vezes x menos 7y. Quase que a gente pega a outra linha aqui. 4m ao quadrado menos 9n ao quadrado. É uma diferença de quadrados. O 4m ao quadrado eu posso transformar em 2m ao quadrado. E o 9 é o mesmo 3 ao quadrado, então vai ficar 3n elevado ao quadrado. Vamos lá então? Vamos lá. 2m. Mais 3n, que multiplica, não vai ter jeito, vai pegar o pedacinho de lá, que multiplica 2m menos 3n. Cristiano, mas se eu quisesse colocar o 2m menos 3n na frente e o mais aqui atrás, tudo bem também, tranquilão. Bom, já que eu ultrapassei, deixa eu consertar isso aqui para ficar um pouco melhor na sua visualização, né? Aqui fica x menos 7y. E como eu disse, se você quiser colocar o menos aqui na frente e o mais aqui atrás, tá tudo bem também. Vamos mais um? Aqui, ó. K ao quadrado menos 1. 1. 1 é a mesma coisa que 1 ao quadrado. Olha lá. 1 ao quadrado é igual a 1. K ao quadrado menos 1 ao quadrado. Eu vou transformar isso em K mais 1 vezes K menos 1. Ou, se você preferir, K menos 1 vezes K mais 1. Mas esse com fração aqui tá meio esquisito, hein, Cristiano? Tá nada. Eu vou fazer ele um pouquinho mais para cá só para separar dos demais. A ao quadrado sobre 9, eu posso escrever A sobre 3 elevado ao quadrado. Você concorda? Porque A ao quadrado é A ao quadrado, e 3 ao quadrado é 9, né? Então fica A sobre 3 elevado ao quadrado. 121, 11 ao quadrado. Então, 121B ao quadrado, eu vou colocar 11B elevado ao quadrado. Sim, cara, 11 vezes 11 é igual a 121. Isso é certo. Tão certo quanto o like que você vai dar agora no meu vídeo, o compartilhamento. Assim, você vai se inscrever no canal se você está passando por aqui agora. Pelo menos 3 vezes por semana, colocamos matemática de qualidade aqui no nosso canal. Ajuda o canal a se expandir e levar matemática de qualidade para esse Brasilzão todo. A gente agradece você de coração. Mas vamos continuar? Aqui, ó. A sobre 3 ao quadrado menos 11b ao quadrado. Vou colocar aqui, tá? Olha aí, cara. Ó. A mais A sobre 3 mais 11b, que multiplica A sobre 3 menos 11b. Limite-se a isso, cara. Essa é a fatoração. Não tem mais que isso. Porém, tem mais exercícios interessantes. Não sai daí. Fica comigo até o final. Tenho certeza que você vai gostar dos exercícios que vem aí. Tira o print da tela. E não sai daí. Stop! Cara, fica até o final que eu vou te ensinar uma brincadeira maneira pra você fazer com seu pai, com seu colega, com seu primo, com seu... qualquer um. Vai falar assim, cara, como é que esse cara sabe esse cálculo? E o macete é fácil demais. Mas fica até o final. Geralmente em concursos aparecem fatorações que não são simplesmente dois termos, sabe? Aparecem mais termos na fatoração. Por exemplo, x à quarta menos 1. Esse 1 a gente pode transformar em x à quarta menos 1 ao quadrado. E o x à quarta eu vou fazer mais ainda. Olha só o que eu vou fazer. X à quarta eu vou transformar em x ao quadrado elevado ao quadrado. E o 1, 1 ao quadrado. X elevado a 4 é a mesma coisa que x ao quadrado elevado ao quadrado. Porque uma potência de potência, você repete a base e multiplica os expoentes.
Logo, você vai ter x ao quadrado elevado ao quadrado, ou seja, vamos colocar x ao quadrado mais 1 vezes x ao quadrado menos 1. Vamos parar por aqui? Claro que não, porque temos uma outra diferença de quadrados aqui para fatorar. X ao quadrado menos 1. Haja vista que esse cara aqui é a mesma coisa que 1 ao quadrado. Ninguém fala haja vista, né, cara? Só eu. Vamos lá. Repito o x ao quadrado mais 1 aqui, entre parênteses. E aqui vamos colocar assim, x ao quadrado menos 1 ao quadrado, que é uma diferença de quadrados. Vamos colocar x mais 1 vezes x menos 1. Agora sim, cara, não tem mais o que fatorar. Acabou. Vamos para a letra B. Y elevado a 8 menos 1, eu vou escrever y elevado a 4 elevado ao quadrado menos 1 elevado ao quadrado. Dá o zoom aí, diretor. Vamos ficar então com y à quarta mais 1, a diferença de quadrados, y à quarta menos 1. Porém, a exemplo do que fizemos aqui, x à quarta menos 1, que deu x ao quadrado mais 1 vezes x mais 1 vezes x menos 1, vamos aplicar a mesmíssima coisa aqui. Oh, só vai mudar a letra. Como ficaremos então? Y à quarta mais 1 vezes y ao quadrado mais 1 vezes y mais 1 vezes y menos 1. Cara, muito maneiro, fala. Sério. Olha lá, ficou 1, 2, 3, 4 termos nessa fatoração. E não para por aí, vamos para mais exercícios. Tira o print da tela. Eu te prometi que tinha algo legal para te mostrar. E algo legal é isso aqui. Pô, Cristiano, isso? Calma, fica legal. A gente fica de boa. N mais 1 ao quadrado menos N. São dois números consecutivos, N e N mais 1. Então, eu vou poder dizer que isso aqui é N mais 1 mais N vezes N mais 1 menos n, ou seja, uma diferença de quadrados é a soma dos dois vezes a diferença dos dois. O grande lance é que você corta esses dois caras. N mais n, cara, dá 2n. Ou seja, isso aqui vai ficar 2n mais 1, cara. E 2n mais 1 vezes o 1 que sobrou aqui vai dar o próprio 2n mais 1. Então, o que seria o 2n mais 1, Cristiano? 2n mais 1 seria você multiplicar um deles e somar uma unidade. Tá, mas o que tem de interessante nisso? Você chega para o seu amigo e faz algo desse tipo aqui, olha. 101 ao quadrado menos 100 ao quadrado. Você concorda que são dois números consecutivos? 100 e 101? São. Bom, você não precisa nem calcular direitinho, cara. Fácil, fácil. Basta você pegar o 100 e multiplicar por 2 e somar mais 1. Vamos nessa? Olha lá, 2 vezes 100, 200, mais 1, 201. Ele falou, cara, como é que você sabe que isso aí vai dar 201? É mole, pô. A gente vai fazer 101 mais 100 vezes 101 menos 100. E aí vamos encontrar aqui 201 na primeira. E aqui vamos encontrar 1, e esse resultado vai dar 201. Cristiano, eu também posso somar os dois. Claro que pode somar os dois, vai dar certo também. Aqui, ó, eu pego esse cara e faço para você, olha, eu quero 2020 elevado ao quadrado menos 2019 elevado ao quadrado. Cristiano, são dois números consecutivos. Sim, o 2019 e 2020. O que devemos fazer? Basta somar. 2.000 mais 2.000 dá 4.000, né? E 20 mais 19 dá 39. Logo, isso daqui vai dar 4.039. O teu colega vai falar, cara, tu é fera demais. Mal sabe ele que isso daqui se dá por conta desse fato aqui que nós colocamos em cima. Ou seja, vamos fazer 2020 mais 2019 vezes 2020 menos 2019. Esse cara sempre vai dar 1, cara. Porque eles são números consecutivos, então vai ficar apenas a soma dos dois, que dá 4.039. É claro que se você tem números grandes assim, pô, fica tranquilo, faz com números menores. Por exemplo, C, vamos botar assim, 25 ao quadrado menos 24 ao quadrado. Primeiramente, são dois números consecutivos? São. Então soma 25 mais 24 dá 49. Ele vai falar, o que é isso? Pois é, olha lá. É claro que você sabe que isso aqui é o mesmo que 25 mais 24 vezes 25 menos 24, o produto da soma pela diferença. Aqui vai dar 49 e aqui vai dar 1. E 49 vezes 1 é o próprio 49. Fala sério, cara. Não é maneiro?
E com esse truque eu fecho a aula de hoje, cara. Muito obrigado pela sua audiência, muito obrigado por vocês estarem aí do lado, desse lado aí, assistindo a gente, dando maior força. Estamos sempre juntos. Até o próximo vídeo, cara.